Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um gameplay. Hoje trago-vos Ghost Song, um jogo que está há alguns dias no Game Pass, podem jogar no Xbox ou no PC. E foi um jogo produzido pela World Moon para o catálogo da Humble Games. Malta, este é um jogo delicioso, eu já joguei há alguns minutos. Eu estava com alguma curiosidade, que o jogo era descrito como um Metroidvania. E é isso, é um Metroidvania, aquilo que eu vos consigo dizer. Não tenho quase nada do jogo, até nem vou começar do início, estou mesmo no início. E é um jogo que tem uma direção artística que eu gosto muito. É um jogo que não tem aquele típico estilo retro de pixel art, mas sim arte desenhada à mão. E reparem, o jogo é belíssimo. Vejam só, esta é a estátua onde supostamente, e lá está um Metroidvania com muito Souls-like à mistura. É o sítio onde vamos usar exatamente os nossos pontos de experiência para fazer o level up. Eu já fiz, tanto quanto sei. Eu vou investir se tiverem pontos. Eu não tenho pontos suficientes. Make repairs. Ok, não tenho nada para reparar. Energia. E o jogo faz-me lembrar também um side-scroller. É um Metroidvania, digamos assim, mas muito shooter. Já está. Quem gosta de jogos como o Mega Man, por exemplo, vai sentir. Dá para apontar como queremos ao pormenor. Ou então disparar na diagonal, baixar, etc. Aqui estas plantas é para grafar. E podem ver aqui o mapa estilo Metroidvania. Vamos desenhando os sítios onde vamos. Portanto, eu estou aqui mesmo no início. Podemos fazer marcazinhas. E é um jogo que tem um ambiente assim meio orgânico, num planeta extraterrestre, penso eu. E malta, eu não conheci este estúdio. Este estúdio fez este jogo pela primeira vez, digamos assim, o primeiro jogo do estúdio. Cheira-me que aqui isto é para disparar, porque isto... Pronto, já comecei a perceber que há partes do cenário que podem ser destruídas para nos dar passagens. Oi, quem és tu? O que é isto? Será para disparar? Olá? Ele não me deixa passar, porquê? É específico? Também dá para fazer melee. Bom, não sei o que é que se passa. Nós somos uma personagem, eu penso que um sintético, um humanoide, digamos assim, que se despenhou numa nave neste planeta. Ele tanto que não tem, acho que o braço, dá para reparar, parece que o braço que é arma, portanto é esquisito. Mas gosto muito da arte. Olhem só o traço da personagem. Aliás, o traço dos cenários de fundo. Há aqui muito de malta, Blackthorn, se quiserem, aqueles jogos de plataformas 2D. Já não vou dizer obviamente jogos como o Flashback, mas embora pareça o estilo de plataformas, os jogos tipo Flashback têm personagem com uma espécie de controle diferente, não é? Mas pronto, assumimos que seja um Metroidvania, como eles agora estão a ser recuperados. Olha esta personagem, olha só o traço desta personagem, que é um fantasma. Eu já tinha apanhado, eu acho que é para segui-la, não tenho a certeza, mas tudo bem, vamos explorando. Small Nanogel Cluster, apanha aqui qualquer coisa. Ok, oi. Pronto, e nós vamos avançando. Queria que aparecesse se algumas criaturas mais... Eu não sei se podemos nos esquivar. Eu acho que ainda não... Ou não desbloqueei. Então não sei. Bom, para já é controlável ir com calma, disparar. Há stamina para gerir, pelo menos nos ataques proximidade. Podem ver aquela terceira barra lá em baixo. Oi? Vamos apanhar destes clusterzinhos verdes. Permitem depois usar... como é que era? Já não me recordo, para curar-me. Mas há uma maneira de transferirmos, digamos assim, a energia. Está ali um robô. Também podemos destruir. Ele não faz mal, mas pronto. Dá cenas
Backseceda. Então, estão a ver, vamos desenhando aqui o um mapazinho, dá sempre jeito, como é óbvio. Malta, o jogo está disponível no Game Pass, portanto, eu às vezes mando o pessoal, olha, tá, não há desculpa para não experimentarem, mas já começa a haver tantos títulos e muitos deles desconhecidos, como é este caso, que já quase que assumimos aqui também o papel de curar, né, os jogos para vos mostrar, para vocês também conhecerem e depois irem jogar. Já nem é questão de vale a pena comprar ou não, é dar-vos a conhecer. E portanto é isso que eu tenho feito com alguns lançamentos, sobretudo jogos indie. Ué. Ok, há aqui um catch. Sim. Ok, eu acho que a cadência sem apontar é maior, não tenho a certeza. Dá para fazer melee também, mas gasta stamina. Para já, inimigos são fáceis. Oh, o que é que eu ia dizer? A não ser que nos disparem com coisas. Não tem braço este. Daí enrolar-se todo, parece um ouriço. Pronto. E tira bastante energia. Ok. Como é que eu transfiro isto? Não consigo transferir. Depois isto parece... Oi! Boa. Nasce uma cena orgânica da personagem. Boa. Os ataques melee parecem ser mais poderosos para já. Eu não tenho a certeza. Isto não tem duplo salto. Se a personagem ultrapassa este obstáculo, estamos encurralados. Pronto. Solução. Voltar para trás. Há qualquer coisa aqui para baixo. Mas não deve ser aqui onde eu estou. É mais à frente. Temos que subir. Não, mas ele não deixa subir. Não. Aqui para cima não dá. A personagem é um bocado básica, não se agarra, não faz duplo salto. Portanto, temos que conviver com essa limitação. Pelo menos para já. Não sei que haja árvores de habilidades. Há aqui módulos. Não sei se eu tenho alguma coisa aí para equipar ou não, que é para o fato, para a arma, para o blaster. No inventário temos Healing Cores, claro. Mapping Unit, que é o que faz o mapa. Small Nano Gel. Não. Blaster cá em baixo. Eu não consigo é perceber como é que se faz a transferência. Já carreguei nos botões todos. A transferência de energia. Não consigo perceber. Bom. Mapas. Temos ali, penso eu, caminhos que ainda não fomos. Acho que para ali dava para subir. Acho que dava e temos que subir para ali. Oi! Então, ok, aqui um novo caminho. Ok, eu abro logo um bom bocado do mapa. Eu esse, mas não vejo ninguém. Ué, tem um aqui embaixo. Shit. Sai daí. Ai, que caraças, que encurralado ali debaixo. Bolas, se calhar temos que ir recuperar
onde é que começamos? Claro, no sítio onde gravamos. Estamos com zero cenas. Eu não percebi esta da transferência de energia. O que é que eu fiz? Será que é num sítio específico? Pois temos aqui o sítio onde morremos. Temos que recuperar. Ups. Não sei se estou no caminho certo. Não, é mais para baixo. Se bem que ali também dá para ir. Eles começam a crescer. Healing Jackson. Ah, então ele agora... Ele agora... Poça. Ele agora avisou-me. Eu carreguei no LB, quer dizer. Oi, não chega-se até aí. Agora já não tenho outra vez. Será que quando ele chega a uma certa parte, agora já não dá outra vez? Há aqui alguma condição que ainda não percebi. Afinal, é pi para baixo. Já estou perdido. Aqui já não vou mais. É que o mapa não é muito claro. Eu não percebi. Ainda não é muito claro a colocar-nos. Eu que sou a pessoa mais desorientada que existe. Já é. Fiz uns combozinhos. Ok, então eu acho que é por aqui. Vamos ao bocado e começamos a descer. Certo? Mais para aqui para a esquerda. Eu acho que é isto. Mas voltei ao mesmo sítio. Como é que... Encontrei aqui esta parede. Não, mais um robô. Quem és tu? Mas a gente vai partir os robôs todos que encontra pelo caminho? É essa a lógica? Está bem. Para baixo e para a esquerda, mas será isto? Exato, foi aqui. Há bocado estávamos a ouvi-los ao longe. Passos a aproximarem-se. Pronto. Apanhei. E não consigo recuperar a energia outra vez. Pronto. Não há de ser quando eu quero. É quando o jogo lhe diz. Não te vais virar outra vez, meu. Não te vais virar outra vez para mim, quer dizer. Estás bem? Que consegue-se. Bem forte. Poça. É quase um boss. Bom. E ele não me deixa recuperar a energia.
Que é uma parvoíce. Bom. Caraças. Vou morrer outra vez. Ele não me deixa recuperar energia. Que raio. Óbvio que temos que fazer um bocado de grind ao início, temos que ir tornar a personagem mais forte, a arma mais eficaz. Já estou a ver que estou numa área em que os inimigos são mais fortes do que eu, porque eu não fui, só subi um nível ou uma coisa assim. Pois os inimigos são um bocadinho burrinhos, né? Ficaram ali paralisados. São dois. Aquele grande vai me matar. Check. Fiz Master's Glow e ganhei módulo. Ok. Ele ainda nos está a ensinar. O que é que eu ganhei com este módulo? Hold while playing. Cause healing injections. Ele já está? You must first shoot down dead suit. Como é que eu desligo o fato? Se calhar não pode ser aqui. Tem que ser na base. Assim, como é que eu vou arriscar? Eu vou morrer. Vou morrer, a personagem não anda nada. O gajo anda muito. Medo. Oi? Ele atingiu-me. Oh meu Deus. Bom, boa deixa. Malta, vamos ficar por aqui. Só uma pequena amostra deste título muito curioso. Obviamente eu perdi tudo. Não percebi como é que se recupera. Há aqui algum truque qualquer. Level up. Obviamente, next level 121, eu perdi as órbitas todas e, portanto, podemos aumentar então o damage com a arma, a nossa energia. Ok, o resolve é atingir várias coisas. E vejam nas estatísticas à direita tudo aquilo que é transformado com a estatística. Malta, é um jogo de uma forma bastante conhecida e, portanto, não vale a pena estar a mostrar aqui um bocadinho do ambiente. O jogo é interessante. Obviamente que é um jogo difícil, temos que tornar a personagem mais forte para avançar. E eu tenho ultimamente Salt and Sanctuary e isso gostado algumas horas valentes. Não sei se vou conseguir perder tempo com este jogo, mas pronto, queria deixar-vos aqui então esta amostra. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar no comentário se gostaram deste gameplay, o que acharam do jogo, da direção artística, mesmo o mood da banda sonora também parece estar interessante. Não se esqueçam que o like é sempre importante para partilhar este vídeo. E vemos no próximo. Grande abraço.